Estou aí para apresentar uma marca aí com essa Universal aí, como vocês estão vendo aí, 80 baixos aí, para ver como é que fica aí naquele bom mato, aquele bom chimarrão, sempre para junto com a gaita tem que ter um bom chimarrão, de repente um fogo de chão aí, que alguma coisa por cima, né? Muito bueno. Então, vou apresentar nesse aí. Eu tenho, esse acordeão aqui tem um sonzinho bacaninho aqui, no violino, né? Aqui, o acordeão. Aqui o violino. Vamos ver se saímos aí com